A grande preocupação nossa em Moçambique é a saúde da criança, a saúde da mulher, porque como é do conhecimento de muitos, Moçambique continua sendo um dos países com alta taxa de mortalidade materno-infantil. Então esta é realmente uma grande preocupação nossa, porque as mulheres morrem pelos simples factos de dar um parto. E nós pensamos que o momento de parto devia ser um momento de alegria e não um momento de luto. Então, por isso, nós temos feito um grande trabalho no nosso país, junto com o Ministério da Saúde e com diferentes parceiros, para ver se nós podemos reduzir a taxa de mortalidade materno-infantil. É verdade que nós já conseguimos reduzir, mas ainda é muito. Muitas crianças ainda morrem e muitas mulheres também ainda morrem. Então temos que trabalhar ainda mais. É desafio grande para nós podermos declarar zero taxa de mortalidade materno-infantil. Our major concern goes to the health of women and girls. As you are all aware, we still have a high rate of mother and child mortality in Mozambique. We have women that die in their delivery room, and a delivery or coming of a newborn in a family should be the momentum of happiness and celebration, not to lose someone's life. But we still have women who die in their delivery. It's true that we have made a major effort and we have made good achievements to reduce the rate of mother and child mortality, but this is still not enough. We still have a long way to go to reduce the high rate of mother and child mortality in our country. Uma das estratégias que nos permitiu reduzir a taxa de mortalidade materno-infantil é a construção de casas mãe espera junto das unidades sanitárias, porque nós ainda temos poucas unidades sanitárias e a nossa população vive muito longe das unidades sanitárias, o que implica fazer longos percursos para poder encontrar uma unidade sanitária. Então, as casas mãe espera junto às unidades sanitárias, onde as mulheres podem aguardar até o dia do seu parto. Então, isso ajudou muito a reduzir os níveis de mortalidade materno-infantil. One of the strategies that we used in order to reduce the high rate of mortality between mother and child is to build houses close to health units, close to the maternities. And this helps in a way that some expecting mothers come to those houses a month or two before their delivery is due and they wait there. This is mainly because we still have health facilities have long distances or far away from the residential areas, and the people have to walk long distances. And this expecting mothers' houses or waiting houses, if you like, are very important to reduce the high rate of maternity or mortality between a mother and child. Infelizmente, ainda não conseguimos termos em todas as unidades sanitárias do nosso país as casas mãe espera. Continuamos a trabalhar para podermos ter mais casas mãe espera, por isso que estamos aqui também em Colorado para podermos sensibilizar os diferentes parceiros para nos ajudar também nesse aspecto de construção de casas mãe espera para reduzirmos a mortalidade materno-infantil. Unfortunately, we still don't have enough expecting mothers' houses close to maternities, and this is one of our aims here in Colorado, is to raise the sensitivity and to raise the awareness of people of Colorado in order to help us to build more expecting mothers' houses so that we can reduce further the mortality between mother and child. Em relação à rapariga, nós continuamos a trabalhar junto com o Ministério da Educação e com as outras organizações da sociedade civil para que mais raparigas possam ter acesso à educação, porque só com acesso à educação, só com mulheres formadas, só com mulheres preparadas é que nós podemos acabar com a pobreza no nosso país. With regard to girls, we work with the Ministry of Education and the Ministry of Health in order to provide education to girls, because it's only with educated girls
that we can have educated mothers, we can have educated women in future, therefore reduce poverty in our country. O nosso país, Moçambique, é um país que está em franco crescimento e para continuar a crescer precisa de quadros formados, precisa de técnicos preparados. Então, as mulheres é uma grande componente da população, faz parte da população do nosso país. Então, elas devem ter a prioridade de serem formadas, serem preparadas para poder dar o seu contributo no desenvolvimento do nosso Moçambique. We have an economy that is in a steady and firm growth, but for that we need the participation of women. Women in Mozambique constitute the majority of our population, so that, therefore training of girls and training of women is a contribution toward the development of our country. Mas também diria de novo, infelizmente não temos ainda escolas suficientes para podermos ter todas as meninas nas escolas. Por isso também é um desafio nosso de continuarmos a trabalhar para podermos ter mais escolas, para mais meninas poderem ser formadas e serem preparadas. Unfortunately, once again, we do not have enough schools to accommodate all girls. And this is one of our challenges, is to ensure that all girls have access to school. And this is part of our plea here in to the world, is to ensure that girls have access to school, have access to training, and have access to education as a whole. The next question is, you are the mother of influence, the first lady of influence to millions. Who was the first woman of influence in your own life? Mamãe é uma mulher que influencia muita gente, mas quem foi que lhe influenciou assim? Dizer que, bom, é verdade que parece ser um pouco egoísta, mas a minha mãe, em particular, e outras mulheres de Moçambique jogaram um papel importante para aquilo que nós somos, para aquilo que eu sou hoje. Por isso, toda a gente à volta de mim, assim como muitas mulheres de Moçambique, deram grande contributo para aquilo que hoje nós somos. I wouldn't like to be selfish, but I would like to say that my mother played an important role in my life. She was my role model. But in general, all the women of Mozambique, all the people around me, helped to build my personality and to make me what I am. How does the partnership with Project Cure and Rio Tinto help you to advance the causes that are important to you? Eu acho que a parceria com a Rio, com o Projeto Cure, assim como a Rio Tinto, vai ser uma grande parceria e que nós pensamos que vai ajudar muito a Moçambique, em particular as nossas unidades sanitárias, porque o Projeto Cure, uma das suas funções é sensibilizar diferentes personalidades para poderem doar material hospitalar. Então eu acho que vai aliviar e vai salvar muitas vidas humanas, porque muitas vezes nas nossas unidades sanitárias nós temos falta de meios para podermos fazer um diagnóstico apropriado e podermos salvar vida de crianças e vida de mulheres. Partnership with Project Q and Rio Tinto is going to be helpful in a way that Project Q work to raise the awareness of individuality in order to donate medical supplies which will help our health units and which will also help to save lives in our country. So it's a partnership that's going to be beneficial in that account. Mas nós pensamos que esta parceria com o Projeto Cure não vai apenas limitar-se na doação de material hospitalar, mas nós queremos que esta parceria possa ir mais além, até atingir a área de formação de pessoal moçambicano na área de saúde. The partnership with the Project Cure, in our point of view, would like to have it going beyond simple donation of medical supplies. We would like to have our medical personnel being trained,
through the support of Project Q. Porque uma das preocupações e grande preocupação que nós temos também em Moçambique, nós ainda temos muita falta de pessoal médico. É verdade que o nosso governo, o nosso Ministério de Saúde está a fazer um grande esforço no treino, preparação de pessoal médico, mas continua sendo insuficiente para o número da nossa população. One of our biggest challenges is lack of medical personnel. It's true that the Ministry of Health is doing the best possible to train both nurses and doctors and so on and so forth, but we still need a lot of qualified health personnel to work in our health units. Por isso esta parceria com o Projeto Cure, eu acho que será uma grande oportunidade para podermos também dar uma resposta rápida a esta situação de falta de médicos para poder atender ao nosso povo. So this partnership with Project Q is also going to give a speedy response to our need of medical doctors in our health facilities. The last question is, what is the legacy that you intend and wish to leave for the people of Mozambique and for women around and girls around the world? Que legado é que gostaria de deixar para o povo de Moçambique e para os povos do mundo em geral? Eu acho que o grande legado e a maior felicidade que podia deixar para o nosso povo, em particular para as nossas crianças e as nossas mulheres, é não poder morrer por motivos de falta de assistência médica, e um dia o nosso povo não poder morrer por uma simples malária. The major legacy and the major happiness that I will have is to have is to not to have never have a child or woman dying due to a simple disease in our country. This will be the major happiness that I will have. E seria muito confortante para nós se um dia pudéssemos celebrar junto com o nosso povo, no nosso país, dizermos que o nosso povo não morre mais por doenças que podem ser tratadas. Então, esse realmente seria uma grande felicidade para nós. And the biggest happiness will be to one day be able to say and to see that our people is not dying for a simple malaria or a disease that is curable. So this will be our major happiness. It's our honor and pleasure to work with you and to stand with you side by side toward that end and to share in creating a legacy of health and wellness for women and girls and all people in Mozambique. Your Excellency, thank you so much for being here with us today on Sylvia Global and joining us here at Project Cure in Denver and with the support of Rio Tinto. Thank you so much. Thank you. Thank you.